Blinkstore.com é patrocinador oficial do canal. E você, tá querendo comprar suas skins, montar seu inventário ou até mesmo vender suas skins com confiança? Você encontra tudo na Blinkstore com os melhores preços do mercado. E uma novidade, utilizando o cupom ALEARTS ou ALEARTS1, você ganhará descontos em todas as suas compras. Isso mesmo. Entre no primeiro link da descrição e aproveite. Fala galera, sorteio rolando pra vocês de uma faca Ursus em parceria com a Blinkstore, Rick e Toxic. Entre no primeiro link da descrição e siga os passos do Glim. Boa sorte! Ele me ouviu, eu acho velho. Que caverna, eu ouvi. Ai, ele me ouviu, mano. Ah, que cheater, mano. Sério mesmo, galera. Isso aí é coisa de cheater, mano. O SM tá cheatando, velho. Caralho, tem mó pulão errado aqui, mano. Ah, fodeu, cara. Eu ia ganhar esse jogo aqui, cara. 14-14, eu ia ganhar. Era esse round aqui, ó. Mais um, mais um. Era o Rio. Ó, deixa eu ver se ele me ouviu, ó. Aí o maluco dormiu no ponto. Filha da puta, Nicas, os gritos do caralho. Ai! Pera aí. Um arco, um nip. Arco e área 2. Caralho. Deixa aquela razão. É teu, mano. Fiz um. Foi exatamente isso que eu fiz, velho. Eu não sei pular ali. Eu tento, todo round eu tento, mas eu não consigo. Meu Deus. Foi mal, mas... Como na cua. Relaxa, BBB. Tô perto lugar, um alp, cabecinho. Sound muted. Tá, eu jogava com o baleiro no time, mano. O cara era de boa, velho. Agora eu não tenho culpa se vocês não gostam do cara. E quer banir, tipo, os caras reportam o cara porque não gosta dele, só porque ele fica rushando. Foda-se, velho. Na mirage o cara humilha todo mundo abrindo janela e nego reclama. Até eu já reclamei várias vezes, mano, mas é, véi. O cara é bom, vai fazer o quê? Tá banindo ele porque nada a ver. Geralmente eu vou jogar dentro. Beleza, Dro. Eu vou jogar lá na... Vamos virar, tá. Deve ter pego AK, pode ter passado até Tetris. Caralho! Meti o Cezinha, mano. Rapaz, bateu de tripela essa daí, velho. Back pop one. Back flash, oil. Não. Yeah, one close pop as well. Close. Pega meus tiros, velho. Save. Yeah, save. One more close hit, link train. Save, our money is gonna be shit. Foda, né? Tá na prorrogação bagulho, ainda. Bagulho, não foi, fodeu, meu irmão. Fodeu. Que? Ai meu Deus do céu, esse menino quer outra e eu vou dar outra! Quer outra, quer outra! Banguei, foi mal? Botando. Eu repulo. Você tá clear? O time tá. Ah, já falei. O que que é então? Só ler de um porque o... Opa! MF. Foi. Tem um VTT, velho. VTT miado, velho. BT foda-se. Você tá... Nossa. Olha o otário lá. Dois. Dois carros, mano. Só tem nip. Pode ficar plantando, mano. Nossa. Mas vem, velho. Vamos mandar isso aí, velho. Nossa, eu perdi tudo. Para com isso, velho. Que pulou. Dropa pra cá que eu dropo pra ele aqui. O peru.
O Ave quando tá jogando com o menino de 16 anos é o machão. Agora quando é de homem pra homem, ele só falta pedir tapa na cara e chamar de meu amor. Isso, mano. Nice! Nice, Godfall. Bro! This shoe is not my map, that's for sure, Tapsin, but look at this! We're changing the videos! Right now! Let's fucking. One inside A, Zeus? Yeah, super dead. One inside A, Zeus. Bomb is dropped A, man. He killed me. Você pode tá nos terras, Zeus. O cara pode tá no terra também, tá? Vou fazer barulho no pocket e voltar a terra, tá, Zeus? Vou pegar esse barco aqui, pera. Oh no. You're kidding me, right? Not like that, not like that. What's my bad? Let's do yards. You have a mid bomb. I'll pop it. It's probably, yeah, probably one side or something. Bomb has been. Low side. He's going to stun it. O cara é bom, hein, véi. Puta que ele pariu, mano. Oh, you're insane, bro. Insane. That was actually insane. I'm using that for sure in the major. Jesus fucking Christ. Tá rolando o Lifsara. Lifsaresca, que é isso? Não, não gosto desse bug, é uma coisa. É claro. Fudeu. Fala pro BRTT que se ele ficar aqui em casa, vai ser tipo Seleção 99 com o Romário aqui, ó. Várias mulheres, tá ligado? Que, aí, o Brasil foi campeão assim. É verdade! É verdade! É verdade, TT! Acaju Libera, profissional! Meu Deus, é verdade. TT, inventei um quadro do canal agora. Eu preciso de 3 chevetes. Você, tô convidando ao vivo pra ser um juiz. Cara, é profissional. A Caju, ela sabe disso. Ela, Caju, é uma menina já que... Ela superou já os ciúmes, não tem ciúmes. Queria ser bom, mano. Não aguento mais, vou mudar tudo aqui, velho. Começar a digitar, vou mudar tudo. Ah, vou mudar tudo, vou mudar tudo. Ai, caralho. Acho que se tu correr B, tu tá safe. Correr B não, correr fundo, eu ia falar. Linda demais. Último, menos 95. Quando mata um, ganha reseta total. Que isso? Linda demais. Fez o dinheiro todo. Quando mata um, reseta. Vamos pra um armado, velho. Dezenove. Ele clicou? Clicou agora. Boa. Caralho. One team mid. Two team mid. One Ivy. One dead mid. Top blue. Top blue. One dead mid. Top blue. Dead. One flash. I killed Ivy and two team mid. Team mid, didn't see anything left. I gotta peek Ivy. Close Ivy, all the way up. Nice round steal, Jesus. Os dois.
Nem eu, velho. Os caras tão. Lado fundo, pai. Poxa, pai. Matei, tô reload. Fundo. Quebrou os caras? Deixa eu pegar essa dada. Spa quebrou, spa quebrou, spa quebrou. Pegar. Vem comigo. Ah, base! Linda! Que isso? Que nada, o Rave fez o entry. Ele fez o entry ali, velho. Que susto. Mini jungle. Mais um. Era o Rio. Ah, não, tá certo. Era o Riot, tá certo. Era o Riot. Caverna. Caverna e eu do meio. Moscou e caverna. Eu acho que é caverna. Ouvi. Ai. Feel like I've been running in one place, yeah. I've been feeling pretty good.